Fala galera, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais uma parte aqui do nosso Alien Isolation, beleza? Tipo, do sábado cagado aí, dos jogos onde eu me cago e vocês riem, não é mesmo? Seus animais imundos. Então galera, se vocês gostam desse tipo de vídeo, né? Vocês gostam de ver o streamer sofrer, dá um joinha, se inscreve no canal aí, cara. Se inscreve no canal, a maior parte das pessoas que assistem nossos vídeos não são inscritos no canal. Mas que audácia, não é mesmo? É, brincadeira, pode. Né, se não quiser, não quiser, não, tudo bem. Se não quiser, mas se quiser ajudar o cara, né? Se quiser ajudar esse bunda suja aqui, se inscreve no canal e dá joinha, beleza? E manda lá no grupo de oração da sua avó. É nóis? É nóis? Então vamos lá. Filha da mãe tá aqui, né? Tô comendo, Caldor, não me dá susto. Será que ele me viu? Acho que não. É, me viu. Pera. Tchau. Ué. Ué, como que ele não me viu, velho? É cego, bichinho. Que é isso aqui? Ó, cagatório. Eu acho que ele tá nesse 27, velho.
Ai, como que eu entro? Não entra embaixo da cama? Falou, vou sair. Falou, Gets Pro. Ficou com pena. Ele te viu e tá fingindo. Também acho. Ah, agora ele vai me pegar. Ah! Ele entra, ele vai, volta. Ele vai me pegar. Ele vai me pegar, certeza, mano. Não é possível tantas vezes. Já voltei, Kaldur, fala Tavares. Sistema de alarme. Isso que a purificação de ar faz. Mano, então é pra lá, velho. Bem, vamos lá. Mano, eu fico muito tenso nesse jogo, velho. Porta trancada. Se eu cancelar a emergência, será que. Será que abre essa porta? Ah, eu tranquei a porta. Olha só que loucura. Ah, vou morrer. Para com isso, bisonho. Que grito, o quê, rapaz? Ai!
Ai. Filho da mãe do Zóia. Ai, senhor! Ai, senhor! Filho da mãe, bizonho! Nossa, eu odeio todo mundo aqui, velho. Na moral, velho. Na moral, o ódio é muito grande. O que tem aqui, hein? Eu já fui aqui, já? Acho que não, hein? Ô! Oh! Ai, Pulentinha! Fala, Polenta! Tudo bom, mano? Aqui, ó. Discord, YouTube. Beleza? Cola aí, vagabundo. Desgraça na minha vida, viu, velho? Puta merda, mano. Eu mereço mesmo. Por quê, senhor? Mano, eu odeio jogo de terror. Tá. Eu vim daqui, daí eu fui pra esses lados aqui. Agora tem que ver o A29 agora. Oito já fui. Deu a 29. Aê! Essa porta. Não, droga. Merda, merda, merda. Eu acho que é aqui, velho. Ai, tá chegando. Tá jogando na força do ódio, exatamente, Aternoob. Nossa, velho, eu odeio esse jogo. Eu travo, velho, eu não consigo. Ah, ele tá aqui, velho. Para de ler o chat. Para de me assustar! Eu fico olhando pra ver se eu vou assustar. Vai embora! Ah, meu Deus, ele veio de volta. Ah, ele vai me comer. Ah, ele vai me comer. Ah, é certo? É certeza, ele vai abrir agora. Ele entrou até dentro do armário, velho. Filho da mãe. Ah, ele vai me comer, velho. Ah, ele voltou. Ah, ele vai vir. Ai, ai, ai. Se concentra. Para, velho, eu não consigo me concentrar. Ai, quanto mais você me falar que não é pra ler o chat, mais eu vou ler o chat. Foi embora, vagabundo. Aê! Né? Não. Volte ao Dr. Kuman. Ah, ele tá aqui! Ah! Ai, que barulho horrível! Ah, ele tá aqui! Ele tá mesmo, mano. Ele não vai embora! Não, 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 não! Parou, parou, parou! Ninguém vai doar bits, não!
Ele não vai embora. Ai. Maravilha, senhor Bisonho. Maravilha. Olha lá, velho. Vai embora! Tá vindo pra cá de novo. Ah, dane-se, vamos ver o que tá tendo. Caraca, pra onde eu tenho que ir agora, velho? Tá, então tem que voltar. Entrar, peraí, voltar. Tá, ali é trancado, então. Nossa, mano, eu vou ter que fazer esse caminho desgraçado inteiro, velho. Tá, então é pra direita. Não é aqui. Ai, que susto, mano. Ah, mano, ele vai me comer, né? Não! Ele vai vir por trás, não vai? Vai me pegar. Ah não, ah não, ah não, não. Não vai ter mais sábado cagado, senhor Bisonho. Nunca mais. Nossa, esse jogo aqui é muito pior que Outlast, velho. Muito pior, velho. Não vai ter nada aqui. O meu, a minha, eu combinei com o Raziel, velho. Eu só ia fazer sábado cagado com algumas condições. Certo. Senhor Jesus! Ele tava ali! Salvar, vou salvar, vou salvar! Cadê? Ah! Fez churum! Tá vindo, ele tá vindo.
Vai embora! Que bosta, velho! Vai matar outro cara! Ah, merda, tem tanta gente pra matar, vai vir matar logo eu. Vai ter. O que eu marquei com o Hazel, cara, era só se desse pelo menos 50 pessoas que eu fazia de novo. Eu não vou fazer de novo. Nem a pau, velho. Não tenho o que você faça, Obzoi. Não tenho o que você faça pra ter sábado cagado de novo. Sinto muito. Está fora de questão. Então eu vou sair no corredor, vou pra esquerda. Tá. Ah! Senhor. Tá, eu venho pra cá. Depois eu venho pra direita. Tá, vamos lá. Ué, cara. Adicionou mais coisa. Agora vamos pensar. Mais rápida pela esquerda. Vamos pela esquerda. Ele tá aqui, velho. Da onde ele tá, velho? Tá no duto, velho. Meu Deus. Como seu desgraçado sabia que aquela coisa estava aqui? Nossa. É injusto. Eu pensei que pudesse estar lá. Há uma diferença. Agora sim. 1702, tá bom? Agora vamos descer até a farmácia. Claro, claro. Promessa é dívida. Desculpe fazer você passar. Nossa senhora! Manda outra sala para digitar a senha e preparar o elevador. Depois podemos usar o cartão de acesso para descer com o elevador. Ai, não. Ah, é ele. Graças a Deus. Ah, não! Tem dois! Tem outro vindo. Pronto. Eu vou pegar minhas coisas. Ele vai sair dali, ó. Ele vai sair dali. Ele vai sair de cima, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá, morreu, morreu, morreu! Chaflou! Pega o elevador. Cadê o elevador? Ah, tá. Espera aí, é pra cá? Sabe o que é o elevador? Pra cá? Ah, pra cá. Pelo menos ele ficou ocupadinho. Pelo menos ele ficou ocupado. Matando, esgurmitando as pessoas. Desce logo! Desgraça!